toqué. Bom dia, galera! Tudo bom? Partindo para mais uma pescaria. Hoje a gente está em Passos. Paramos aqui, ó. Loja do Chicletinho. Isca viva. Equipamento de pesca. Vamos pegar uns lambari aqui. Vamos fazer uma pescaria de artificial e outra pescaria de lambari. Loja do cara, ó, o chicletinho aqui, ó, galera, precisar de alguma coisa, só chegar aqui em Passos aqui e procurar ele. Bora lá, galera, não se esqueçam aí, deixa o seu like, se inscreva no canal, até mais. Preparando. Ângelo, Juliano. Bom dia, galera. Chegamos para a água. Hoje nós vamos fazer duas pescarias diferentes, tá? Nós vamos fazer uma pescaria com isca artificial, usando o mesmo equipamento de sempre. Carretilha de 10 a 20 libras. Customizada pelo anão. Carretilha Liger e linha multifilamento da Crawl 9X. E outro equipamento, um molinetinho Supreme 2000 da Rapala e uma varinha da Scent do Cuna Pro. Linha multifilamento Marine Sport 19 libras, 0,19. Um anzolzinho de robalo e uma boinha. Outro moleque doido! O Zé acabou de atravessar. Alto, bandi! É. Outro mandi, ó, mandizinho. Vamos soltar ele direto. Nem pôr no cante. Vou atravessar, soltar um lambari aqui e vou remando de costa. Só pra ver no que vai dar. Ah. Toque! Tapateia, moleque doido!
junto, Quinha. Terceiro peixe. Bora, moleque! Hora do rango, galera. Sonzinho, o Igor fazendo fogueira junto com o Ângelo. O Zé trouxe a saladinha, ó. Cenourinha. Com gelo, passa gengibre. Tomate cereja. Aqui como é que é a banana, ó. Fogareirinho. Fazendo um arrozinho. Que isso? Aô. Meu Deus do céu. Trenzinho da alegria. Nossa, que bitelo, Igor. Enorme, cara. Moleque doido. Mais um. Dá pra vida. Rapaz, que coisa linda. Eu devia ter começado a filmar antes. Charutou, ó. É. É, na... Olha que coisa linda. Na Furistic. Essa skin eu vou falar pra você, não?